Então a Teneré tá subindo focando. pra aí. É do GG. Já tá voando. Opa, o que tá acontecendo aí? Tá com o nosso dropado na fazenda? Tá no fazenda. Sim, sim, sim. Tô matei um, deixei um fudido. Vindo por cima. Ué? Aqui. Ué? Ué? Só 45 preta com roda branca é nossa, né?